E agora o personagem do dia! Quem será? Quem será? Felipe Lima, atacante do Flamengo Sub-20, entrou no segundo tempo e marcou o gol da vitória contra o Botafogo. Botafogo de Ribeirão Preto. Faltando 24 segundos para acabar a partida, o Felipe Lima marcou esse gol. Golaço, que deu a classificação para o time do Flamengo. Levantou a cabeça e meteu lá no V, cara. Gol consciente. Agora, posso fazer uma pergunta? Eu não estou criticando nada, tá? Por que que o Botafogo está jogando agora de azul claro, cara? Alguém pode me responder? Azul claro? Não é. Botafogo saiu perdendo, nada empatou aos 51. E aí o árbitro tinha dado 7 minutos de acréscimo. E aí, antes do encerramento... No apagar das luzes. No apagar das luzes, diriam os antigos locutores. Saiu o gol, né? Felipe Lima meteu bola na rede. É. Aliás, Felipe é um nome que eu gosto demais, né? Porque o meu neto chama-se Felipe. Felipe, meu neto! Então, sempre que vem um Felipe aqui, eu realmente dou muito destaque. Porque é a minha grande paixão, né? O meu amor, Felipe, meu neto.